Olá, minha convidada de hoje é otimista, dinâmica e espirituosa. Natural de Novo Hamburgo, filha do seu Álvaro e da dona Marilu, é formada em administração de empresas e possui 20 anos de experiência na área de comércio exterior e logística. A mãe do Lucas possui uma veia comercial favorecida por sua capacidade de comunicar-se com todo tipo de público. Hoje ela se dedica à sua empresa, a Virtua Gestão Comercial, que oferece aos seus clientes assessoria, novas oportunidades e desempenha um excelente trabalho de prospecção comercial. Hoje teremos uma conversa de peso com Aline Lorscheider. Muito bem-vinda, dona Aline Lorscheider. Muito obrigada. Que sobrenome lindo esse, hein? Obrigada. Tu agradeceu o papai já algumas vezes? Sim, Lorscheider. Lorscheider. Parece um lorde, assim, de filme, né? Difícil sempre a pronúncia e... Mas eu me saí mais ou menos? Como muito é que bem. É? Agora tá. Sai daqui, sai de Novo Hamburgo, terra sai de alemão. Sai de Novo, exato. Deve ser subindo bem um pouquinho a serra, já para Caxias ali, os gringos têm dificuldade de pronunciar o Lorscheider. Maravilha. Filha de Novo Hamburgo, é? Exatamente. Criado no Domingos de Almeida, isso, no centro da cidade. No link, no elo, entre Novo Hamburgo e Hamburgo Velho. Exato. Né? Que Novo Hamburgo é essa que tu te lembras lá, Aline? Uma Novo Hamburgo tranquila, que nós brincávamos na Rua das Flores, que era ali pertinho, perto da Escola Wolfram Metzler, onde podíamos ficar até meia-noite na rua brincando, andando de bicicleta, sem preocupação, né? A segurança é o ponto que mais dói na gente hoje? É o que mais dói. É o que mais dói. Gostaria que meu filho tivesse essa oportunidade de poder brincar fora de casa sem tanta preocupação, né? Teu filho tá com 11 anos, 11 né? Anos. É uma fera, né? É. Que pergunta que ele te fez é hoje? O meu ele tudo. Me botou na parede hoje, né? Eu vou para uma conversa de peso. Você vai ter nutricionista sim, lá? Sim, o Lucas, quando eu... Lucas, aqui, ó. A gente conversa em seguida, hein, Lucão? Tu vai ver só. Quando eu comentei para ele, filho, a mãe vai gravar um programa com o Rodrigo e Estefano. Ah, qual é o nome do programa? Conversa de peso. Ô, mãe, nesse programa vai ter nutricionista também? Eu disse, não, filho. Seremos só eu e o Rodrigo. Ah, tá. Eu disse, mas ele tem um raciocínio lógico muito apurado, perfeito, né? Né? Mas aí agora ele deve entender por que do entendeu. Conversa de peso, assim, né? Só olhar a foto do entrevistador. Eu sempre digo que essa conversa de peso não é por causa do tamanho do entrevistador, mas pela sempre qualidade dos nossos entrevistados aí, Aline. E obrigada, tu tem muita história para contar, uma experiência internacional. Como é que é esse negócio de absorção de tantas outras culturas, hein? É uma coisa que eu sempre gostei, é de outras vivências, um tempo no Uruguai, um período na Inglaterra, quando fui fazer curso de inglês, são muitos anos, né? E depois com a ida para a Alemanha, né? Sempre me encantou essa coisa de novas culturas, de estar nos lugares e viver aquilo, né? Então, passei vários anos na Alemanha, onde eu casei, nasceu meu filho Lucas, onde eu trabalhei. Onde eu vi um pouco mais das diferenças culturais da nossa raiz germânica, né? Mas o viver na Alemanha, ele é muito diferente, né? Nós somos os alemães, assim que eu digo, apurados, sabe? A gente tem o sangue alemão com a flexibilidade brasileira. A malevolência. Isso. O jeitinho. O jeitinho, né? O jeitinho no melhor sentido no da melhor, palavra. No melhor, né? Sim. O calor humano. É. Né? Eles são muito frios mesmo lá? Eles são frios, né? Um alemão, ele leva um pouco... É um povo, assim, que leva mais tempo para que tu possa dizer, olha, eu tenho um amigo alemão. Ele vai te dizer quando é esse momento, quando o momento chegou. Olha só. Né? Ele... Depois de abraçar, de beijar, como nós temos aqui, para os vizinhos, né? Então, eu tive uma vizinha na Alemanha por 3 anos. No primeiro ano, a distância que eu tinha que ficar dela era a distância do comprimento do meu braço. Era um aperto de mão, então aquela era a nossa distância. No segundo ano, eu pude, então, um dia abraçá-la, né? Que ela me permitiu, né? E no terceiro ano, eu pude chamá-la pelo primeiro nome, né? Eu era sempre a Frau Hasenbein.
Então, no terceiro ano, ela me disse, ok, Aline, agora nós somos amigas, pode me chamar de Gisela. Que coisa incrível é, isso. É, pra mim, que eu sou toda... Eu sim, gosto muito dessa coisa. Viajando, de abraçar, né? Sabe? Conhecer uma pessoa e ter três beijinhos. Exato. Né? A gente tem essa nossa cultura muito forte. Sentia muito falta desse calor humano? Muita falta. Muita falta. Porque onde você estava lá? É mais ao norte ou sul? Não, é sudoeste. Eu estava próximo de Frankfurt, Ingelheim, Amheim. Então que já é... tinha um pouco mais de sol. Tinha. Mais oito período, meses né? De frio, né? Mas tinha um período um pouquinho maior de sol. Uma cidade maravilhosa, na beira do Reno, né? Com uma cultura, com vinícolas maravilhosas, com parreirais extensos. Ótimos vinhos, ótimos vinhos. Essa região do Reno, ela tem essa característica. Teve oportunidade de conhecer bastante da Europa nesses períodos? Sim, eu viajei para alguns países, né? França, Itália, mas eu não estava lá a turismo. Eu era moradora, então depois também nasceu o Lucas, em questão de trabalho. Mas eu viajei bastante, conheci bastante da Alemanha em si, né? Eu me interessei por conhecer o país que eu vivia, né? Que me aceitou, que... Conseguiu fazer o link da tua família com a tua origem? Não. Não, né? Não é parte, parte da minha família veio da Áustria, né? Eu fiz uma pesquisa, então alguns... encontrei algumas famílias Wurzscheiter na Alemanha, mas não é uma família muito grande. Né? Tu chegou a conviver de alguma forma com... tu estava agora recentemente num momento em que a Europa está passando por uma grande transformação social, que é essa onda migratória muito grande dos países do norte da África, do Oriente Médio. Sim. Né? Tu estava lá quando chegaram os refugiados, tu viu aqueles campos. É, né? Eu fiquei lá num momento muito forte. Foram nos primeiros meses. Eu estive lá em outubro do ano passado. Inclusive, consegui trabalhar dentro de um campo de refugiados, né? Onde estava a Cruz Vermelha, onde tinha o exército alemão. Então, foi uma experiência muito incrível, porque eram milhares de pessoas chegando todos os dias, né? Os campos muito bem montados, só que chega num momento que aquilo já não tem mais estrutura. Uhum. Né? Então, é muito se tudo, criar, né? É muito tudo. Né? Uhum. Ali é feita uma triagem até que eles consigam um intermediário, que saiam dali, uma situação intermediária, já com alguma documentação para sair do campo e para alguma residência. Tu viu muito antes disso, no período que tu morava lá, da resistência do povo alemão ao imigrante? Sim. O povo alemão, assim, ele recebe pessoas de diferentes nacionalidades. Ele convive tranquilamente, né? É importante sempre lembrar que o alemão não é nazista, né? Não. Muito pelo contrário. O alemão, eles não gostam daquele período. Né? Esse período da história, inclusive, eles não fazem questão nenhuma de conversar, de falar, de explicar. É como se o povo realmente se envergonhasse daquilo e quisesse colocar uma pedra sobre o assunto, né? Então não é um tema discutido. Por outros lados, já antes desse processo, dessas ondas migratórias agora, já tinha muitas pessoas do Oriente Médio vivendo lá, muitos muçulmanos, inclusive. Sim, né? Muitos. Acho que taxista na Alemanha diferentes é tudo culturas, muçulmano, enfim. Muitos turcos, né? Muitos turcos também. Muitas pessoas de origem turca, né? Muçulmanos, mas a Alemanha é uma diversidade tremenda, né? Eles têm essa capacidade de lidar com isso. E os jovens têm maior facilidade. As pessoas de mais idade, elas se fecham um pouco com aquela mentalidade. Nós construímos tudo isso, todo esse império, tudo que nós temos que funciona. Uma boa vida. Saúde, educação, foi à custa do nosso trabalho, de uma reconstrução da Alemanha, das nossas taxas altas de impostos, que o alemão reclama muito dos impostos, só que assim, eles têm impostos altos, mas eles têm tudo. Eles têm saúde, eles têm educação, eles recebem a medicação
não se compra remédio na farmácia. Uhum. Se vai com uma receita médica, a não ser remédios de ponta, que não exista genérico. Os genéricos deles são confiáveis. Então, tu consulta o médico, sai com a receita e vai até a farmácia. E uma aposentadoria também. Uma aposentadoria tranquila. Boa, né? Uhum. As pessoas, os idosos na Alemanha, eles têm condições de viajar, eles têm uma tranquilidade, né? E é claro que isso, o custo social aumentou demais nos últimos anos por conta dessas coisas. Exato. Deve ser muito difícil lidar com tudo isso, né? É, muito trabalhar difícil. Com tudo isso, né? Passado esse momento, de volta para aqui, para casa, sim. Teu filho sente falta da Alemanha? Sente falta. Agora nós vamos para lá dele, no final hein? Do ano. Bom, o meu filho, ele já teve, ele mudou o sonho dele. Ele sonhava ser astronauta e ele me perguntou... Então o futuro dele é fora daqui, inclusive. Ele quer estar no ar, né? Eu não sei, ele quer estar... Ele perguntou, mamãe, se eu for quantos astronautas brasileiros tem? Eu disse, filho, tem um. Mas se eu for um astronauta, eu vou usar no meu macacão a bandeira do Brasil e da Alemanha. Bom, por tu seres um alemão naturalizado brasileiro, tu vai poder usar as duas, a da Alemanha. Mas agora ele mudou total, ele quer ser médico geriatra. Então, assim, de astronauta para médico geriatra. Aqui é mais para trabalhar lá, no Brasil. Talvez, né? Exatamente. Ele disse, eu quero uma formação na Alemanha, mas eu quero voltar para o Brasil para poder ajudar as pessoas. Ele tem esse espírito humano. É esse calor humano que tem. É só brasileiro não, mas tem mas, que, talvez... Exato. Berlim é uma das cidades mais cosmopolitas. Talvez a mais cosmopolita do mundo. Teve oportunidade. Exato. Sim, estive. É. Eu estive nesse período duas vezes em Berlim. Realmente é incrível. O alemão fala muito em atmosfera. O clima de Berlim é um clima diferente, né? A questão toda histórica, né? E a cidade é maravilhosa. Poder ver onde foi construído o muro, onde dividiu as duas Alemanhas. De um lado, toda a tristeza que se fala, né? E do outro lado, uma Alemanha totalmente moderna, industrializada, renovada. E Berlim circula diferentes culturas, é uma cidade, uma metrópole maravilhosa. Foi a campo de futebol? Fui. Que os alemães fui. São loucos, mas são... Pode estar na quarta divisão, é estádio cheio, lotado. Exatamente. Eu assisti no ano passado um jogo do Mainz e do Bayern München em Mainz, que é a cidade que meu filho nasceu. Mas a postura do alemão num estádio de futebol é realmente maravilhosa. O respeito que os jogadores têm com as torcidas, a saudação no final dos jogos, aquilo é uma coisa que arrepia, né? A saudação dos jogadores para a torcida. É um momento, assim, muito quente, sabe? É muito bacana. Sorte também do juiz, por exemplo. Que não escuta. Bom, Aline, me fala de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Brasil. Como é que é essa questão? Virtu, hein? A gente contou quando teve aqui conosco na outra oportunidade, no Estação Hamburgo, sim. A gente contou a história de um helicóptero, né? Eu achei maravilhosa essa história, já contei ela para dezenas de pessoas, uma história inusitada, sim. Mas que mostra muito do trabalho que vocês realizam, né? Eu vou resumir a história do helicóptero, realmente é um case de sucesso, é uma história divertida, mas é um case de sucesso. No início da minha empresa, que iniciou em 2010, eu fui visitar um cliente, isso muito no início. Vendeu os serviços de prospecção, nosso trabalho da área comercial. E o cliente nos disse, olha, estava eu, uma pessoa que trabalhava comigo, eu no momento não estou contratando nenhum prestador de serviço, eu estou passando por uma reorganização da empresa, tivemos um momento um pouco crítico, estamos reorganizando. Então, eu gostaria que vocês esperassem um pouco o momento correto para a gente conversar de novo. Porque agora, nessa reestruturação, eu inclusive tenho um helicóptero que eu tentando vendo, vai fazer parte de toda essa reformulação da empresa. Opa, helicóptero! E eu, sabe? Aí vem a coisa espirituosa, né? Eu disse, me interessa saber sobre helicóptero. Ele disse, eu tenho helicóptero à venda. E eu disse, tá, mas esse helicóptero está à venda? Isso ajudaria a nos contratar? Isso de alguma forma viabilizaria a nossa proposta? Eu disse, olha, podemos pensar nisso. Eu disse, bom, eu gostaria de vender o helicóptero de vocês. Foi realmente uma coisa... Em quantos dias? O helicóptero, em 15 dias, ele estava vendido. Maravilha. Você está nos acompanhando em casa, em qualquer problema, chama o Lord Shire.
tudo certo. Eu quero saber o que é aquilo ali que tu trouxe para nós. Vamos fazer um breve intervalo, vamos dar uma olhada nisso. E a gente volta com Aline Lorscheider já.